Olá, amores, bom dia, bom dia. Vocês acreditam que, acreditem se quiser, 10 horas da manhã, Tezinha acordou, eu tava lá rezando lá no sofá, ela mamou e dormiu, tá lá no sofá de novo, dormindo mais um pouquinho, os meninos eu vou acordá-los agora. Tá um tempinho tão bom, gente, de chuvinha, nubladinho, sabe? Tá até escurinho assim, então eu vou deixar. E ontem eu deixei minha casa ok. Ontem à noite eu limpei a casa. Então minha casa tá bem ok. O meu almoço também até acho que já tá pronto. Acho que ontem eu fiz arroz, ontem eu fiz feijão, ontem eu fiz carne. Fiz purê de batata, qualquer coisa, só uma saladinha de alface e tomate. Vou editar meu vídeo agora. Arrumar meu quarto, né? Arrumar a cama. Gente, provando café novo. Vocês já tomaram desse café aqui, ó. Vocês já estão acostumadas a procurar o selinho da Bic, gente? Aprenderam aqui no canal? O Helber comprou ele ontem nas compras. Não sei se porque estava mais barato, porque ele provavelmente sim, né? A gente não tem esse negócio de marca, não. Se a gente vê uma coisa que tá mais barata, que a gente acha que é boa, né? Não pode ser ruim também. A gente compra. Ele trouxe desse café. Eu nunca tinha tomado dele, mas é bom. Ele é mais forte. Você já tomou dele? E tô comendo aqui, ó, uma petinha. Eu levantei, era 8 e alguma coisa. 8h30. Já são 10 horas. Então eu tava ali no meu cantinho. Lendo. Vou fazer esse lanchinho aqui. Arrumar minha cama e editar meu vídeo. Eu já amo vocês. Ai, que tempinho bom. Sobre a mesa, mas da nossa união será pra sempre, com certeza. Não posso imaginar um dia sem te ver. Gente, olha isso aqui. Aquelas faixas que a Esté tem um monte que ela ganhou quando ela tava grávida dela. Ainda eu tô usando tudo pra amarrar o cabelo. Olha só que ideia maravilhosa que eu tive. Porque como faixa, assim mesmo, ela não deixa usar não, gente. Eu tô amarrando mesmo como xuxinha, ó. Aqui a gente fala putinha, né? Ó. Olha aqui. Deixa eu focar direito, peraí. Ó. É bom que essa meia, né, tipo uma meia, ó, aquele tecidinho de meia calça, ele não machuca o cabelo, né, não quebra o cabelo nem nada. Então eu só dobro ela duas vezes assim e começo a torcer no cabelo como uma xuxinha mesmo. E aí depois eu posiciono a parte da frente aqui, ó, bem arrumadinho. Aí dá pra aproveitar, agora ela vai usar todas, né, mamãe? Dava uma dó, gente, ver aquele tanto de coisa linda, porque são lindas. E ela não deixa. Ela até deixa na hora que coloca, mas dá 5 minutos, ela arranca e joga fora. E aquilo deve incomodar também. Eu, pelo menos, fico muito incomodada com coisa prendendo minha cabeça, assim, até tiara. Quando eu coloco, começa a doer, assim, dos lados. Aí arrumei uma boa forma, uma ótima forma de aproveitar as faixinhas dela. Tem milhares ali. E ficou linda, né, mamãe? Mamãe. Oi. Apenas tecido. É, você tirou o negócio daí. Toma o Bibi. Olha o Nielzão aqui. Nielzão tomando café. O outro correu, porque ele falou que não tem mais idade pra isso. Pra ficar parecendo me filho. Você tem idade pra quê, então? Vai trabalhar? Vai trabalhar, então. Oxi. É desse jeito, ele vai crescendo, vai fugindo. Depois vocês ficam falando que eu que não mostro, né? Eu fico catando. Tá aí, Belinha, fugindo, fugia. A nunca desistir e dar a volta por cima. Uma pedra preciosa.
esposa amada, você não se evita. Não posso imaginar um dia sem te ver. Banho tomado, vou estender a roupa que eu lavei ontem. Já são aí, gente, umas 4 horas da tarde quase. Ó, tá desde ontem aqui. Eu levei, lavei a noitinha. E aí, como eu tava lá na minha arrumação do guarda-roupa, ficou aqui. Vou estender agora. E aí, vou botar aquilo ali pra lavar também, ó. Tapetinho, coisinha, mopinho. E aí, o que mais que eu quero fazer? Tem outra coisa que eu ia falar pra vocês que eu tava querendo fazer. Lembra pra mamãe que a mamãe tem que fazer? É, ficou bonita a sandália. Você tirou a girafinha da sandália? Ficou bonito, assim. O que que você quer? Você quer dormir? Você não dormiu ainda? Quer? Vou trabalhar aqui, gente. Se eu lembrar o que que é, eu falo pra vocês. Ainda tem o vídeo pra liberar. Que já tá no canal. Tem que só configurar e mandar. Aí. E aí, à medida que a coisa for rolando, eu vou contando. Beijo! Gente, tava fazendo aqui agora na nova do YouTube, né? Na verdade, não é do YouTube. O YouTube é obrigado a prestar essas informações para os Estados Unidos. Como o Google é dos Estados Unidos, eles estão pedindo para todos os usuários darem as suas informações fiscais até um dia certo aí, que eu não sei direito de falar qual é, mas eu já fiz hoje logo, já para me livrar, e também porque apareceu aqui na minha frente. Ontem eu tinha recebido um e-mail falando que isso ia acontecer, e me falou o dia certo, até que dia poderia mandar essas informações. Porque a partir de... Eu não sei se é junho, não sei se é maio, se é junho. Aqueles que não fizerem, não prestarem essas informações para o Google AdSense, no caso, que é quem paga a gente, né? Vai ficar retido de 24% a 30% daquilo que a gente recebe. Então, tipo, é quase, já não é muita coisa, né? Eu, pelo menos, não tenho recebido muita coisa. Não tô ficando rico com o YouTube, ao contrário do que muita gente pensa, não. O outro tá lá atrás dando joia, ó. Que foi, mamãe? E ainda ter que ser descontado 24% ou 30% é muita coisa, né? Então eu fiz aqui agora, mexer com essas coisas. Peraí, gente, daqui a pouco eu volto, porque senão
Falou? Calou? Cadê seu cabelo? Aí, coloquei no peito aqui. Era um cabelo que tinha no olho. Silêncio aí, deixa eu falar aqui. Aí, eu acabei de fazer. Graças a Deus, gente. A gente tem que ir na paciência. Eu confesso que eu não tenho muita paciência com essas coisas, né? Aí, pede umas informações aqui. Pede pergunta se você mora nos Estados Unidos ou não. Aí, a gente mora no Brasilzinho, né? Aí, você vai preenchendo de acordo com o que vai pedindo lá. Um formulário no Google AdSense. Aí pede um número de TIM ou NIF, que isso no Brasil representa o CPF. Eu descobri pesquisando. O que você não souber, você vai no Google e pergunta. Então é com tempo e paciência. Ainda bem que a Tezinha tava ali dormindo, fui indo aqui com calma e consegui. Esse número TIM ou NIF é o CPF aqui no Brasil, tá? É o seu CPF. E se for pessoa física, se o seu canal for de pessoa jurídica, aí no caso seria o CNPJ, né? E pergunta isso também, se é pessoa física, se é pessoa jurídica e tal, se é uma coisa de uma pessoa só, de várias pessoas juntas, aí você vai vendo aí o seu caso, tá, amiga? Aí pergunta também, tem uma pergunta que foi a que eu achei mais difícil, se o Brasil tinha convênio fiscal com os Estados Unidos. Aí não tem, aí você coloca lá que não tem. Porque se tem, os que não tem, se o formulário for aprovado, fica isento dessas taxas, né? Não paga nada e fica recebendo tudo normalzinho como era antes. Se tem, aí tem lá uma porcentagem de 24% a 30% para pagar de tributo mensal, em cima daquilo que você recebe. Então, o meu, graças a Deus, foi aprovado, gente. Eu fui ali pesquisando, que eu não sabia, eu ia no Google pra saber o que que era, ó, tá aprovadinho lá, graças a Deus. Então essa parte do meu canal, a gente pensa que YouTube é brincadeira, não é, por isso que eu falo pra vocês, gente, respeita o YouTubezinho que tá do outro lado, porque é entretenimento, é informação, é trabalho, tá? Às vezes você tem na faixa que a pessoa fala demais, fala de menos, que aquele conteúdo não tem nada a ver, mas sempre tem quem gosta, e é um trabalho, entendeu? E dá dor de cabeça, principalmente pra quem não sabe de nada assim, que nem eu. A gente vai aprendendo assim, Deus vai guiando, a gente vai indo, tá? Então respeita, tá bom, gente? Respeita o trabalho do ser humano aqui no YouTube também. Então, graças a Deus, fica a dica aí pra quem tem que fazer, tá? Eles estão mandando tudo por e-mail, que tem que fazer, vai mandar o dia certinho, então o meu já tá prontinho. Eu me senti na obrigação de vir aqui falar pra você o que era TIM e o que era NIF. É o seu CPF. E o Brasil não tem convênio fiscal com os Estados Unidos, se essa for a sua dúvida, tá bom? Então tá bom. Beijo. Ah, gente, outra coisa que eu esqueci de falar. O tipo de formulário é o W8BEN, tá? É o W8BEN. Esse é o formulário que você vai escolher pra preencher, ok? Então tá bom. Chegou. Aperta e puxa, aperta. É ela. Ué, antes não tinha que passar a chave? Não. Oxi. Pera aí, Davi. Nós vamos botar esse trem aqui. Essa argamassa aqui. Chegou fraldinha. Chegou capricho. Hilbert tá empolgadíssimo, disse que ainda tá querendo começar a cortar cerâmica hoje. Graças a Deus, né, gente? Graças a Deus, tá animadíssimo.